Matemática animal. Se somarmos um prato de comida, uma barata e um restaurante, vamos obter um escândalo. Se eu subtrair as pulgas de um cão, ele vai ficar agradecido. Se eu dividir as jubas de um leão e prender com presilhas, vai dar um penteado bacana, mas eu corro o risco de ser devorado. Se eu multiplicar os meus 3 gatos por 20, minha mãe vai ter um treco. Se somarmos um garçom e um malabarista, sabe-se lá como que o prato vai chegar na mesa. Se eu subtrair o valor de uma macarronada e adicionar doce de leite e pimenta, vai dar uma gororoba intragável. Se eu dividir o bolo de um aniversário em fatias e comer todas elas em vez de servir os convidados, além de ser esquisito, vai ter gente reclamando. Se eu multiplicar o número de ovos de uma receita, reduzir a farinha e colocar sal em vez de açúcar, meu bolo vai virar uma panqueca. Se eu somar uma floresta, um caçador, uma avó, uma cestinha de doces, um lobo mau e um chapeuzinho vermelho, eu tenho um conto de fadas. Se eu subtrair a fada da história da Cinderela, com que roupa ela vai ao baile? Se eu dividir a trança da Rapunzel em 3 partes usando uma tesoura, o príncipe vai achar que eu sou uma bruxa. Se multiplicarmos os 7 anões por 7, serão 49 anões. E vai ser difícil para a Branca de Neve lembrar o nome de cada um deles.